vamos trocar o seu computador que anda meio devagar ou vamos comprar um computador pela primeira vez? Faça aqui na Micronorte, tanto a compra quanto o upgrade. Então você pode ter esse modelo ou se quiser, ó, vou mostrar uma novidade. Atenção, agora. Tcharam! Ó que design bonitinho, legal, né? Você viu? Equipamento com mesa, cadeira. Liga pra cá, a gente passa o preço. Muito legal esse equipamento. E tem a pronta entrega, vários modelos. Vários modelos, vamos lá? Impressoras também, você tem a linha completa de impressoras. E olha, atendimento impressora personalizado. Impressora e scanner também. Viu que mágica que fizemos aqui? Aqui, vamos lá. Vamos lá. Pentium 3 650, ele vem com 64 MB de memória, monitor de 15 polegadas, CD-ROM, fax modem, completíssimo. Por R$ 1.900 ou uma mais 15 de R$ 157,61. Gostei. Legal? Pronto. Pentium 3 e a pronta entrega, né? Pronta entrega. Vem pra cá, leva lá na hora. Esse modelo aqui, quem tá assistindo o Shop Tour vai levar um K6-2. K6-2 de 533 MHz. É. Ele vem com 32 MB de memória, HD de 10 GB, CD-ROM, fax modem, por R$ 1.320 ou uma mais 15 de R$ 109,75. Deixa eu dar uma informação. Não. Isso são duas opções que a gente dá de configurações. Mas tem outras. Tem outras, tem pode várias. Melhorar essas. Muitas. Várias. Você vem pra cá ou liga pra gente, a gente faz, monta a configuração conforme a sua necessidade. Pra vir pra cá, Avenida Cruzeiro do Sul. 2811, telefone 6959-6661, pronta entrega, Micronorte. Obrigado.